inverno é uma delícia, mas já acabou. Tô aqui com a Paula Destileto. Paula, a experiência que você tem com calçados e com moda feminina é enorme. Quando chega o verão, as pessoas querem mais é ficar bonitas, é usar um calçado mais fresquinho, tem que mudar o visual, né? Ah, o verão é, acho que é esta, acho não, né? Tenho certeza, é a estação mais esperada. Ela é mais bonita, ela é viva. O inverno é elegante, sem dúvidas. Mas o verão, ele encanta. São cores novas, ele é mais longo, então proporciona, assim, um maior tempo de novidades. Uhum. E aí a gente, é claro, se veste roupas mais fresquinhas, sandálias lindas. Por isso que a Mule entrou e agora, assim, ela é a estrela da casa. Calcanhar de fora, de todos os jeitos. Com salto Anabela, com salto alto, sem salto. Isso, as Mules já vieram nessa estação de inverno. Mas agora no verão ela tem outra cara. São mules rasteiras, mules com materiais diferentes, mule de salto alto, bico fino. E ela acaba deixando mais elegante, porque inclusive a gente está ainda na meia estação. Uhum. E você consegue usar uma mule ainda com um tempinho um pouquinho mais fresco. E aqui em Santos, como a temperatura não varia muito, a gente aproveita um pouco de tudo. Agora, a gente tem também as espadrilles. E as espadrilles, algumas também estão com o calcanhar de fora. É aquele charme de verão, né, gente? Corda, amarração. A espadrille não sai mais de moda, não tem como. Ela vem sempre nas cores novas, agora com algumas amarrações no tornozelo do próprio material, outras com tira de gorgurão, algumas de calcanhar fechado, algumas de calcanhar aberto, é uma variedade. E em várias alturas também, que isso é muito importante falar. As plataformas continuam para quem precisa de um pouco mais de altura quer conforto ao mesmo tempo, o animal print continua. E falando em cores, tem as cores tradicionais, os pastéis, e tem algumas cores fortes, o amarelo é uma delas? O amarelo, as cores terrosas, e nas cores mais pastéis, como você falou, vem muito um azul mais jeans, um azul bebê, um verde meio água, um nude mais pro rosê. Uhum. E é aquilo que eu te falei, uma variedade de cores. É um verão. Charme, né? Agora na Estileto, uma exclusividade, são duas novas marcas do grupo Arias & Co. A Omi, que é voltada para aquela mulher urbana, ativa, atemporal, que ela busca aquele conforto no seu dia a dia. E a Fever, que é uma marca super jovem, despojada, que tem feito muito sucesso entre as influenciadoras. Em vista que os tênis agora, eles são um hit do momento. Tênis, de tudo quanto é tipo. As mulheres acho que descobriram conforto, pensaram, vamos pôr o pé no chão. Uma pequena plataformazinha num tênis bem confortável e tá bonita. O tênis, na verdade, ele se tornou já há umas duas estações algo muito forte. Em vários materiais e você não precisa usar só num estilo mais esportivo. Não, é para um look do dia a dia mesmo, uma roupa alfaiataria, uma saia. Não necessariamente você precisa estar com uma roupa esportiva, até porque ele vem de várias formas. Ele tem de amarrar, ele tem estilo, a gente fala slip-on, que é só de enfiar o pé, de mais plataforma, um pouquinho mais baixo, de no-book, de camurça. Tudo quanto é jeito. Isso, e também vários tons, não é só o tênis branco e o tênis preto. Rosinhas, azuis. Isso, e também tem aqui, agora um material que ele parece uma meia, que é aquele que deixa o pé extremamente confortável. Então assim, eu acho que agora nenhuma mulher mais deixa de usar o tênis. Quem não, estamos trocando o escarpin pelo tênis e é uma ótima troca. É uma delícia, conforto é tudo de bom, né? Quero mostrar mais um pouquinho do vinil. O vinil também é um charme, no verão ele vem, né, Paula? Porque as transparências no pé ficam lindas. Sim, a transparência, ela tem a cara do verão. E também nessa estação, ela veio em várias apostas. Você tem uma mule com uma biqueira de no-book e o restante de vinil. Você tem um escarpin de vinil. A Gisélia, a famosa tradicional sandália de salto médio, salto alto, com a tira fininha na frente, a tira de vinil. E não deixa de ser assim, é muito feminino. Até as tiras no tornozelo, em algumas opções, algumas apostas, ela vem de vinil. Bom, a Estileto é multimarcas, tem bolsas incríveis e além das opções de verão que estão realmente um encanto. Entrar nessa loja é uma loucura. Bom, verão chegou, né?
A gente vai entrar na primavera agora, mas quando a gente entra nas lojas, a moda já é verão. Não, já tem muita novidade, lógico, tem muita coisa ainda por vir, ainda tem depois a coleção de alto verão, mas já deu para encantar, já deu para deixar todo mundo assim muito feliz com a cara do nosso verão. Que delícia. Obrigada, Paula. Obrigada a vocês.